É assim que se faz quando você não tem um flash. Nossa, mano, você é muito inteligente, velho. Por que você é inteligente? Por isso que você é minha assistente, exatamente, né? Oi, gente! O que eu falo? Por causa dos protestos, mano. Certeza que ali foi tudo atacado, olha só. Olha o vidro ali na porta, mano. Tá totalmente quebrado. Meu Deus, mano, olha isso, velho. Tudo destruído, mano. Tudo quebrado. Ô, louco, velho. Vai até gravar pra story. Mais uma loja, mano, que foi quebrada. Olha só. Caraca, velho. Olha isso, mano. Ô, louco, velho. Não pode entrar. Não pode entrar? Tô com máscara, eu sou. Cadê, cadê? Ali o El. Faz a pose. Cadê as meninas? Vai lá as meninas. Não, there's more, wait. Can I have a pink drink? Yeah, pink drink without ice. What size is your pink drink? Can be large. Yeah, that's it. Alright, they come around the window. Thank you. O que foi, mano? Som da alegria, mano. Thank you. Welcome. Pega aí, Pedro. Gostou? É bom. Hoje eu gosto. Sou difícil pra mim. Bom? É bom. É bom, mãe? Parece em iogurte. É muito bom. Ei, mas a única coisa que eu não gosto desse daí é que fica com bafo de café depois, mano. Não, mano, eu gosto desse. Eu gosto de ficar rotando e sentindo o gosto do café. Essa é a melhor coisa dos vlogs, que a gente fala uma coisa depois, aí a gente repete no vlog só pra ficar engraçado. Vai. Tá, é um jogo. É, Bibi, quando que a gente vai começar a namorar? Nunca. Bibi, o que que você é minha? Amiga. Dodói! Tô brincando. Quem é Dodói, levanta a mão! É brincadeira. É assim a história. A gente tava na escola e eu tava com uma câmera. Eu falei, vou virar blogueira. Aí eu falei, nossa, eu tô muito bem nessa foto. Deixa eu ver. Olha meus dentinhos. Olha isso! Ah, você parece um ratinho de verdade agora, mano. Ela mandou eu ficar dentro do carro. As pessoas faziam bullying com você? Muito. Sério? Por causa que meu nariz era grande e era pequeno. Era? Essa senhora aqui, ela pegou meu número com uma amiga minha e pediu ajuda porque ela tá no mesmo caso que eu. Ela tá no mesmo caso do vice e tal. E o vice dela vence depois de amanhã. E o meu vence amanhã. A gente tava conversando. A partir de amanhã você fica legal? Sim. Tá bom, vai. A gente tava conversando o que dá pra fazer, qual que é a solução que tem e tudo mais. Ela mandou um áudio aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Escuta, e se a gente sair do país hoje pelo México e voltar segunda-feira? Sair pelo México. O Insta parece que te dá essa possibilidade de você sair. O Insta parece que dá essa possibilidade. Mano, então é isso, velho. Essa ideia genial era que me faltava, assim. Eu vou pro México e vou voltar segunda. Vai, você tem moral de ir mesmo pro México? Pro México? Eu vi, mano. Dá certo, ó. Já tá aqui, já, ó. Cancún. 27 horas, Libre, mano. 27 horas pra chegar lá. Se você for pro México, você pode voltar pra cá? Segunda-feira. Tá, ela pesquisou tudo antes, tá tudo calculado. Tá feito, é, já. Senhora. Mano, eu confiaria. Eu confiaria. Mostrar, e outra, o México é do lado... Meu parceiro do crime. Esse é um dos meus melhores amigos, o Felipe, ou pros mais íntimos, Lipe. Ele mora lá na Alemanha e já tem um tempo que ele veio aqui pra Orlando, tá passando, né, alguns meses, só que infelizmente tá chegando a hora dele partir. E até agora, nesses meses que ele ficou em Orlando, ele não conseguiu realizar o sonho dele, que ele queria realizar aqui, que era de conhecer o pastor André Fernandes e ver ao vivo uma pregação dele. E como o André Fernandes, ele é meu amigo e ele é como um pai espiritual pra mim, eu só mandei uma mensagem pra ele. Ele abriu a igreja, porque lá em Miami ainda tá em tempos de quarentena, então a igreja está fechada, só que ele abriu a igreja pra gente poder ir lá, assistir o culto ao vivo e poder realizar o sonho do Felipe. Quanto que é o 309? Yeah. 1,25. Tinha quieto, mano. Vambora. Qual que é o 309? Esse aqui, ó. Caraca, você é louco, mano. Volto, fui pro Brasil e voltei, mano. 207. 207. Daí coloca aqui. 1,75, louco, eu me rendo. É. É assalto. E aí, mano, tá animado, velho? Já de chegar perto do... Tá arrepiado? Olha, sorrisão no menino já, velho.
Que isso, mano. Gente, ó, a gente chegou um pouquinho mais cedo, então você vai ter o privilégio de ver os bastidores, mano. Ele não tá ainda, não. Só vai dar nós, mano. É culto VIP, velho. Ó, ó, vai, pra você, mano. Vai, vai, ó, ó. Vibe do louca, né, meu mano? Sonho, velho, conhecer essa igreja aqui, conhecer o Pastor André Fernandes. Got me saying, hey, girl, will you marry me? Two kids in a house and live happily. I think we are so meant to be. But she says, wait, you forgot something. Every good thing comes to an end. At least it always happened to me. I'm telling you this now. You don't need to worry, cause I got this all. Então, vocês acompanharam, a gente cumpriu o sonhozinho do menino. E aí, qual foi a sua expectativa, mano? Gostou? Velho, a expectativa tava lá em cima, mano. Daí o pastor mandou mensagem pro Lourenço falando que não era pra ter expectativa muito alta. Verdade, ele falou isso, que verdade. Ele tinha dormido direito nos últimos dias, só que a gente veio com a expectativa lá em cima, velho. Foi demais, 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 demais. Gostou, mano? Nossa, muito. Tá satisfeito, velho. Tô feliz, velho. Mano. Nossa, verdade, mano. Obrigado. Eu tô felizão feliz, por ele, porque agora você se agora ele vai aqui, velho. Voltar. O bagulho fez acontecer. Mano, era sonho, velho. Real, mano. Entre Justin Bieber e Cristiano Ronaldo, meu sonho é conhecer André Fernandes. Só te falar uma parada, velho. Mais do que só ver a pregação, a gente preparou um presentinho, né, André? Mano, pensa no cara que é apaixonado em você. Ele queria fazer umas três surpresas diferentes e eu que vacilei. Ele pensou em fazer uma surpresa no carro, ele pensou em fazer uma surpresa. Eu falei, mano, eu queria poder de alguma forma te abençoar. Tem um livro do manifesto ali. Em breve vamos sair pra Alemanha, né? Em breve a gente manda pra Alemanha o livro novo também. A gente pode ver se precisa. Cara, espero que te abençoe. Fala um pouco sobre chamado, sobre propósito. Em breve eu tô na Alemanha, a gente vai estar junto lá. É seu, mano. De presente, Vitor! Então é isso, gente. Ó, você que não conhece a Lagoinha Miami, seja bem-vindo à sua casa também. O livro tem o link na descrição. Pega essa chave. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e não perca tempo, se torne membro pra gente poder gravar mais vídeos como esse. O Pedro dói, mano. We're just getting started. I know that you want it. Baby, just get on it. Ready to go. Mas olha o lado bom, mano. Se você for para o México, depois você vai poder dar uma passadinha na Califórnia, é dar uma visitada, né, pai? Segunda-feira. Terça-feira o pai tá de volta. Voltar, mano, ficar preso lá. Manda um abraço pro amigo lá, mano. Fala que tô com saudade. Ele tá no México? Paraguai. O cara tá preso no Paraguai. Todo mundo pensou. O cara tá preso, tipo, não consegue sair do Paraguai. Do nada a gente vê o cara tá na cadeia.